gente linda, olha eu aqui de novo. Pessoal, eu estou repostando hoje o vídeo O Incrível Mundo das Mães, em homenagem ao Dia das Mães, é claro. Se você gostar, não esquece de dar teu like, deixa teu comentário, compartilha, marca teu amigo. Gente, não esquece de se inscrever no meu canal Ator Júnior Pernambuco, de curtir minha fanpage Júnior Pernambuco e adicionar as minhas redes sociais, que eu deixo na descrição do vídeo. Eu tenho certeza que sua mãe tem um pouco do que a minha tem, porque mãe parece que é tudo igual. Mãinha, deixa um oi pro povo aí. Eu quero mandar parabéns de verdade, de coração, para todas as mães do Brasil. Tchau! E você não me desobedeça, Júnior. Me responde, Júnior, se tu tá certo. A senhora fica... Cala a boca, que eu não perguntei nada, não. É pra eu responder ou não? Cala a boca que eu não lhe perguntei nada. Cara, que eu sou sua mãe, você me respeita no que você faz. Antes que eu pegue essas coisas aqui e jogue... Antes que eu pegue essas coisas aqui e jogue na tua testa. Não quero saber, não, porque a senhora fica toda vingando pra mim. Vai chorar por quê? Engole o choro! Júnior! Adivinha o que foi que eu fiz? Bolo de laranja! Tá lá na cozinha. Adivinha, bolo de laranja. Gosta tanto, bolo de laranja. Surpresa, bolo de laranja. Alguém pegou minha chave. Ô, Morinha. Que é, Júnior? Eu preciso sair, a chave da moto sumiu, mãe. Se eu for aí achar essa chave, Júnior, eu vou fazer tu engolir ela abaixo. Isso tudo é eu nessa casa. Foi só cobra te mordir, disse. Me dê celular aqui, ó. Tá um negócio que eu não consigo... O negócio acho que tá bloqueado. Mas mãe, essas coisas acabaram, né? A operadora, ela só faz roubar o dele da pessoa, rapaz. Eu coloquei 10 reais da Claro, aí eu não usei, não vai ligar pra ninguém. E o que é que acontece? Não tem um centavo. Anunciada Tia Zilda. Coisa, por que a senhora fica anotando essas agendas todinha de tanta gente que a senhora conhece, tudo no papel, em vez de colocar isso no celular? Fica na tua! Antigamente a gente guardava tudo aqui, ó, na cabeça. Agora vocês, hoje em dia, com essa modernidade, fica tudo salvando o negócio aí no celular e não sabe decorar mais. Deixo aqui no meu papelzinho, eu vou anotando. E tô vivendo assim, nunca morri por causa disso, não. Fique na sua, você tem nada a ver com isso, não. A agenda é minha, celular é minha. No tempo de papai, aí da gente, se entrasse no meio da conversa de um adulto. Hoje em dia, esses meninos falam o que quer. Não respeita pai, não respeita a mãe. Se a mãe for reclamar, ainda bem que vai denunciar no conselho tutelar. Mas hoje em dia, pra tudo é avacalhado. Um bolo de laranja tá uma delícia. Júnior! Ô menino! Júnior, tu não vai trabalhar não, é Júnior! Que é, mãe? Deixa eu dormir, hoje é feriado, mãe, não vou trabalhar não, mãinha. Oh, meu Deus, quero dormir. Oh. Teu Júnior. Oxe, mãe, o café tá cheio de formiga. Tem nada não, tá bem pra vista. Vai, toma, toma que você reclamar. Claro que eu vi, fia, seu cabelo na foto, no computador, o Júnior me mostrou, viu? Mas tu é muito bonita, vê se... Agora, ei, agora aquele cabelo não é de verdade, aquilo ali, minha filha, aquele louro ali é de farmácia, viu? Não é de farmácia, não, me enganar você não me engana não, você pode até ter que ser bonita, ter o cabelo bonito, mas que é de farmácia é. Tá bom, chave. Cabelo de farmácia, de verdade, né? Alguém quer bolo de laranja? Júnior, leva a sombrinha que vai chover, menino. Precisa de sombrinha não, mãe. Ou eu vou carregar peso, é? Vai levar não? Não gosto de andar com peso, né? Tá bom, depois digo que eu não avisei. Mas, mãinha,
Eu peguei uma chuva, me molhei todinho. Oi, chegou molhado? Eu não disse. Vem que a senhora avisou. Como se ele fosse bom, não se dava, se vendia.